Estamos sendo gravados já? Começam aí. Muito bem, então, senhoras e senhores, estamos aí novamente. O trio parada dura aqui deste estudo do Livro dos Médiuns, senhoras e senhores. Estamos aí com o Babu, o extremista do kardecismo, senhoras e senhores. Não mostra para ele livro do André Luiz, que ele já sai tacando fogo, senhoras e senhores. Estou aqui na entrada da cidade de Tessalônica, senhoras e senhores. A cidade visitada pelo apóstolo Paulo, senhoras e senhores. Tessalônica, do primeiro século da nossa era. E estamos aí com o carnavalesco Jorginho. Aquele que não perde um carnaval de jeito nenhum. Ele sai de casa na sexta-feira à noite e só volta na quarta de cinzas, senhoras e senhores. E acaba de voltar nesse instante para participar do nosso estudo. Estava agora há pouco tirando o confete do cabelo, senhoras e senhores. Vamos lá então, né? Primeira parte, noções preliminares, capítulo 1. Ah, espíritos. Item 1, existem espíritos? Ah, espíritos. Ah, espíritos. Vamos lá, eu começo com esse primeiro parágrafo aqui. Item 1. A dúvida em relação à existência dos espíritos tem como causa primária a ignorância quanto à sua verdadeira natureza. Geralmente são imaginados como seres à parte na criação, desnecessários e inúteis. Muitos os conhecem somente pelo conto fantástico com que foram embalados quando crianças, mais ou menos como se conhece as histórias pelos romances, sem indagar se nesses contos, isento dos acessórios ridículos, não há ou não um fundo de verdade. Só o lado absurdo os impressiona, e eles não se dão ao trabalho de tirar a casca amarga para descobrir a amêndoa. Rejeitam o todo, como fazem na religião. Aqueles que, chocado com alguns abusos, nivelam tudo na mesma reprovação. Continuando aqui. Qualquer que seja a ideia que se faça dos espíritos, essa crença está necessariamente fundada na existência de um princípio inteligente fora da matéria. E é incompatível com a negação absoluta desse princípio. Tomamos, portanto, como nosso ponto de partida a existência, a sobrevivência e a individualidade da alma, da qual o espiritualismo é a demonstração teórica e dogmática e o espiritismo é a demonstração patente. Passamos por um instante a abstração das manifestações propriamente ditas e, raciocinando por indução, vejamos as quais consequências chegaremos. Então, aqui no... Gente, olha, aqui a gente pode, até eu e o Babu já demos uma conversada sobre isso, não sei se o seu Claudinho pegou o nosso bate-papo nisso daí. Eu considero bem interessante que nesse primeiro item do Livro dos Médiuns, o capítulo chama-se Existe Espírito. É interessante que Kardec coloque esse título no primeiro capítulo, quando que, a priori, quem fosse pegar o Livro dos Médiuns lá em 1860, já tivesse lido o Livro dos Espíritos. Apesar de que ainda não havia saído a segunda edição do Livro dos Espíritos, ia sair esse ano, mas em 1857 já saiu a base do Livro dos Espíritos. Quer dizer, a pessoa que já fosse pegar para ter um manual de mediunidade já deveria ter uma ciência de que os espíritos é uma realidade. Não, ela não ia trabalhar com mediunidade se você não crê em espíritos. Não é interessante isso para vocês? Parece que ele teve que reafirmar um sistema que ele já fez isso no Livro dos Espíritos, mesmo com 510 perguntas, porque
Toda a assertividade do Livro dos Espíritos, na primeira edição, é para comprovar a existência da alma, ou seja, da individualidade que subsiste à matéria e pode se comunicar com os vivos, com os encarnados. Ele poderia começar já ensinando como é que se comunica com eles, mas não. Ele vai falar de novo o que é um espírito. Não, nesse primeiro item é interessante. Não, é como a gente vai ver para frente aqui, ele vai dar essa, essa colocação. Ele vai falar assim, ó, quem queira se comunicar com o espírito, a gente pede que leia primeiro o Livro dos Espíritos. Não que seja necessário. Vamos encontrar aqui na frente, aqui mais para frente, essa colocação de Kardec aqui na frente, daqui a pouco. Então, como eu falei, aquelas mesas gigantes na época de Kardec eram modas, e os pessoal estava ali no modismo, né? Muitos, ninguém se preocupava com a parte moral que foi desenvolvida no Livro dos Espíritos, então muitos poderiam pegar isso aqui. Então, ele, precavido disso, como esse é um, vamos falar assim, é um manual propriamente de mediunidade, de evocação dos espíritos, né? Está aqui, ó, Guia dos Médiuns e dos Evocadores. Então, está essa, começar ali não jogando, porque antigamente o outro livro dele, o que antecede o Livro dos Médiuns, as Manifestações Práticas, ele já começa, já na, que nem você falou, ele já começa ali, ele só, no começo ele só dá uma escala espírita, e depois ele já começa a fazer o bem bolado. Aqui, como ele fala na obra dele, ele readecou, ele escreveu um guia mais completo, é o que a gente leu na introdução aqui. Então ele fez algo mais completo. Você colocou uma coisa muito boa aí agora, mas isso a gente pode discutir mais. Ou seja, o contato com a mediunidade foi antes do Livro dos Espíritos. Assim, tipo das irmãs Fox, as mesas girantes. Mas isso fez que as pessoas acreditassem nos espíritos? Dependendo de qual pessoa. Tinha aquelas pessoas que era só divertimento, só, né? Então não levaram nada a sério desse contato com os espíritos. Bom, o que eu queria colocar aqui é o seguinte, ele começa falando aqui que antes as pessoas conheciam o espírito através de histórias fantasiosas. Então, sempre circulou essas histórias, né? Quem é que não conhece aí o conto aí de algum fantasma, né? Principalmente aí na Escócia, são os castelos preferidos dos fantasmas é na Escócia, né? Então, as pessoas sempre tiveram essa coisa de haver algo além da vida material, né? Só que aqui ele coloca assim, não se dão ao trabalho de quebrar a casca da noz para descobrir a amêndoa. Assim rejeitam toda a história como fazem os religiosos. Então, ninguém nunca procurou buscar, né, de fato, se isso era real, se existia mesmo espíritos ou não. Simplesmente as pessoas preferiram descartar. Falar, não, isso aí é fantasia, e vamos considerar isso como uma fantasia. Então, nunca foram atrás, como Kardec fez. Então, mesmo na época dele, as pessoas utilizavam isso com um divertimento. Então, o divertimento era sair para ir fazer as perguntas, né, para as mesas girantes. Ninguém nunca tratou isso com seriedade. Aqui, ó, só para... Eu falei que Kardec fala que é independente uma da outra. Na verdade, já está na aula passada que nós lemos. Aqui na introdução, é o antepenúltimo. Após termos exposto a parte filosófica da ciência espírita em O Livro dos Espíritos,
apresentamos nessa obra a parte prática para o uso do que dos que querem se ocupar das manifestações. Ó, pra você ver que dos que querem, não é alguma coisa só para algum determinado das pessoas. Seja para si mesmo ou para se dar em conta dos fenômenos que pode observar. Nela trataremos dos obstáculos que podem ser encontrados e do modo a evitá-los. Estas duas obras, tanto o Livro dos Espíritos como o Livro dos Médiuns, embora façam sequência uma da outra, são até certo ponto independentes. Recomendamos ler primeiro o Livro dos Espíritos porque contém os princípios fundamentais, sem os quais alguma parte dessa obra seria dificilmente compreendida. É, e aí ele coloca assim, que a crença na existência dos espíritos decorre necessariamente do fato de haver um princípio inteligente do universo. Então é aquele pensamento de quem é espiritualista, que as coisas não podem ter ocorrido por acaso. Então o universo não se formou por acaso. Então quem é materialista não acredita porque não vê materialmente nenhum indício de que haja alguma coisa além da matéria. As evidências, racionalmente pensando, as evidências mostram que o universo não pode ser algo do acaso. Algo que seja por acaso não pode funcionar tão bem. Então tem que ter uma inteligência por trás, né? E aí ele finaliza, né, dizendo que o espiritualismo nos oferece demonstração teórica e dogmática, ou seja, os fundamentos racionais. Espiritismo é demonstração experimental. Então aí o espiritismo veio agregando tanto a parte racional quanto a parte experimental. Então demonstrou, de fato, que o espírito, existe espíritos. Agora, os religiosos... A sua tradução, Cláudio, é experimental ou positiva? Porque o meu aqui é demonstração positiva. O que eu entendo de positivo aqui não é experimental, que positivo... Ó, o meu livro é lá da LAC. Ah, não, a minha é da FEB. Experimental, que está demonstração experimental. Mas positiva não estaria bem colocada, porque positiva para mim seria tipo... É uma demonstração de veracidade. No seu livro aí de médios aí, Babu, como é que é a tradução aí? Agora eu fiquei na dúvida se experimentação e positiva seria sinônimo ou mesma coisa. Eu estou tentando caçar aonde que está isso aqui. É no último trecho de frase desse item 1. No original em francês está demonstração patente. Mas eu acho que demonstração experimental seria baseada na experiência, ou seja, as próprias mesas girantes, o psicógrafo, isso seria experimental, as batidas, isso seria experiência, né? Eu experimento. Eu estou tentando achar certo. Não. É na última frase do item 1, Babu. Passamos por um instante uma abstração das manifestações propriamente ditas e raciocinando por indução. Não, é aqui, ó. Que tem no espiritualismo a sua demonstração teórica e dogmática, e no espiritismo a demonstração, aqui a minha é positiva e a do coisa é... Experimental. A tradução do Babu é que está mais próxima do original francês, que é demonstração patente. O que o senador tem em mãos aí é do Herculano. Sim. Com certeza. Tipo assim, Herculano foi um grande. Sou um fã, né? Mas desde quando ele muda algumas coisas, pega o entendimento dele. Se vocês pegarem o original em francês, como eu falei para vocês, é Guia dos Médiuns
e dos evocadores. Na edição do Herculano, ele já muda esse negócio. Já. Ele coloca guia dos médios e dos doutrinadores. É, evocador é diferente de doutrinador, cara. Porque já traz que estava no auge, né, naquela época do movimento espírita, de só tratar, como eu falei para vocês, só tratar a obsessão. Só doutrinando. Você não vai enfiar a goela abaixo no espírito, não queira aprender, né? Mas continuando, vamos para a parte 2 aí. É o céu. Claudinho, é tu! Esse item 2 é longo, hein? Não, vai metadinha, vai, senador. Vai metadinha. Vai até, ó, quando começar o outro. O meu é o outro parágrafo. O segundo parágrafo, o meu é o segundo. Não, é, sem contar esse erro. Vai até a doutrina de um lugar determinado. Você achou aí? Não. É de Herculanos é diferente, né? Vamos lá. Cara, mas então, ó, Claudinho, você vai até a parte, mas então, que vem ser das penas e recompensas? Que é o, olha, no meu é o quarto parágrafo. Tá, eu vou aqui um trecho e eu falo onde eu vou parar. Beleza. Mais fácil. Item 2. Admitindo a existência da alma e da sua individualidade após a morte, é necessário admitir também, primeiro, que a sua natureza é diferente da corpórea, pois ao separar-se do corpo, ela não conserva as propriedades materiais. Segundo, que ela possui consciência própria, pois lhe atribuímos a capacidade de ser feliz ou sofredora, e que tem de ser assim, pois do contrário, ela seria um ser inerte e de nada nos valeria a sua existência. Esses dois pontos aqui é crucial para você entender toda a doutrina espírita depois, para não ficar caindo nesses romances mediúnicos aí, ó. Que a natureza é diferente do corpo. E uma vez dela separada, não tem as propriedades características do corpo. E amor, segundo... ele está falando aqui da materialidade, é simplesmente isso. Porque, digamos assim... Aqui, Jorginho, a partir do momento que admite a existência da alma, a sua individualidade após a morte, é preciso admitir também. Isso é em relação à alma, que é de natureza diferente do corpo. E uma vez que dela separada, não tem as propriedades características do corpo. Ou seja, aquele negócio de fome, de necessidade de dormir, isso aí, já barra aí. Aí a segunda, que possui consciência de si mesmo. Aqui já morre é aquela parte medonha de ovoide. Uma vez que se atribui a ela alegria ou sofrimento. De outro modo, seria um ser inerte e de nada valeria por nós ter. Então, a alma em si tem consciência de si a todo momento. Nem está lá. E a alma em si não tem nenhuma relação com o corpo, que é totalmente diferente. Então, as necessidades, as coisas do corpo morrem. É o que eu coloquei hoje no grupo já. Para entender o mundo espiritual, nos falta umas faculdades, que nem os espíritos falaram assim, para entender Deus, falta uma faculdade para vocês ainda. É a mesma coisa, para entender as coisas do mundo espiritual, falta outra faculdade para a gente. Aqui, Kardec, ele esboça, os espíritos esboçam algumas coisas por comparação, que é muito distante ainda do que os espíritos queriam trazer para nós. Vamos dizer assim, se a gente for fazer uma comparação, é como se você vestisse um tipo um macacão, daquelas roupas, igual mostrou na época aí da pandemia, o povo tudo encapuzado, assim, aquilo lá é como se fosse corpo material. Uma vez que você tirou aquilo ali, ele vai ficar ali inerte, parado, você continua falando, pensando e tudo mais. Aquela roupa que você usava fica ali. Mas, gente, nesse pequeno textinho, o que eu compreendo que ele fala é o seguinte. Se você crê ou acredita na alma, e principalmente aqui, ó, e sua individualidade após a morte,
Olha só, nós temos que, para poder ter essa que você falou, nós temos que considerar que a alma, ela é individual. Segundo, olha bem, que a sua natureza, ou seja, dessa alma, realmente é diferente da do corpo. Se você compreende que a alma, você compreende que ela não é um corpo. Exatamente. Agora, é isso que é importante, que goza de consciência de si mesmo, pois que é passível de alegria ou de sofrimento. Outra coisa importante, a peculiaridade que ele fala aqui é corporal, mas não é psíquica, porque ele pode ser alegre ou sofrer, porque ele ainda é um ser que apenas se manifesta, mas ele é a consciência. O que tem a ver corporal com isso? Não tem nada a ver. Isso tem a ver o seguinte, porque se não é a peculiaridade do corpo, a pessoa pode dizer, mas quem sofre dor é o corpo. Mas que ele pode ter sofrimento e alegria é o que ele diz aqui. Jorge, mas aí é tudo, é aí que está, os romances fazem mal para a mente. Assim, tudo que é do espírito, isso que é importante, o céu e o inferno, é tudo moral. O sofrimento é tudo a base da moralidade. Não tem um mal físico no espírito. Para ele não tem corpo físico. O perispírito, para ele, não faz nenhum tipo de mal. Não, então, não existe mal físico para ele. Existe, tudo é mal moral. É como ele... Você fala porque nós já passamos dessa parte. Mas aqui, olhe bem, o Kardec está dizendo uma coisa muito sensata. Você tem que diferenciar espírito e perispírito de corpo. Não. O corpo é... Jorge, aqui não tem nada a ver com o perispírito. Mas fora dele, essa individualidade, ela tem alegria, porque, entendeu? Porque ela é uma entidade pensante. Ela mas, Jorge, essa alegria e esse sofrimento é em cima da base moral dele. Não é de outras coisas, não é de coisa terrena, é de coisa moral. Porque se o espírito é diferente da matéria, não tem nenhuma relação com a matéria... E isso você vê no livro dos espíritos e vê no céu e inferno, os prazeres e os gozos do espírito é da sua moral. Não vem de nada físico para o espírito, porque o espírito não precisa de nada físico. Por isso que eu passei esses romances mediúnicos, confunde tudo. Mas o que você lê no texto aqui, ele fala o seguinte, ó, sem o quê seria um ser inerte. Caso em que possuí-la uma alma, de nada nos valeria. Porque ele faz diferença e essa alma tem que ser realmente um repositório disso. Mas o que é que a gente... O que que o espírito leva daqui? Só aquilo que ele conquistou como moral, como inteligência. Sim, Babu, mas é isso que faz a individualidade. A alegria e o sofrimento dele é só da parte moral. Não tem nada físico que vai fazer esse espírito feliz ou triste. Não tem nada físico pro espírito. Também não entendi o que tem a ver o físico com isso. A dor física, enquanto a gente está encarnado, a dor física é uma reação da matéria, porque é um sistema de defesa. Se a gente não sentisse dor, a gente podia cortar um dedo, sangrar até morrer. A dor física é um alerta, e aí a gente sente essa dor física, que não é uma dor moral. É, felicidade, tristeza, isso não tem a ver com o físico, isso tem a ver com o espírito, é um sentimento do espírito. Então, alegria, tristeza, a gente vai continuar sentindo mesmo de desencarnado. Agora, dor física, a gente não sente mais desencarnado, porque não tem mais corpo físico. Então, Claudinho, você está dizendo exatamente isso que está dizendo aqui, que tem que ter uma separação das peculiaridades do corpo, mas que essa realidade de sofrer é que, ou ter alegria é que faz dessa individualidade não ser um ser inerte, porque senão você, para que serve uma alma? Mas então, o que ele está colocando aqui, o que ele quis dizer aqui, quando ele coloca aqui, que lhe atribuímos a capacidade de ser feliz ou sofredora, e que tem que ser assim, pois do contrário ela seria um ser inerte, é que se o espírito não sentisse coisa alguma, ele não era um espírito. Ele não ia sentir nada. Ele seria matéria. Matéria é inerte. Então, mas por isso que ele coloca na primeira frase aqui, se você admite a existência da alma, você tem que compreender
essas duas teses que estão no número 1 e no número 2 de maneira consciente. Senão você não admite a sua existência. Então, mas o que ele está colocando é justamente isso. O que ele está colocando é: existe matéria e espírito. Matéria está aqui no nosso mundo, espírito é o ser que pensa. Uma vez que o ser que pensa desencarnou, desligou do corpo físico, a matéria fica na matéria. O espírito ele vai continuar pensando, ele vai continuar sendo feliz, triste, seja lá qual for. Porque isso é do pensamento dele. Isso não está na matéria. Então, o que, que ele quer dizer aqui? Que eu falei, esse item 1, que é diferente do corpo, então o espírito não tem nenhuma necessidade do corpo humano. Não sente nenhuma necessidade. E aí o que que vem falar assim, ó, que possui consciência de si mesmo? Então o espírito sempre vai ter consciência de si mesmo. Só no momento da morte que não. No momento do transpassamento que ele perde a consciência e se encontra reencarnado. Mas aí fala assim, ó, uma vez que é atribuída a ela alegria ou sofrimento, e ela tem consciência de si, e da onde que vem essa alegria ou sofrimento? Da parte moral dela. Porque o espírito não tem nada de matéria, não tem nada, não se relaciona com a matéria. Relaciona assim, não tem identificação, né? E aí, então, essa parte de alegria e sofrimento vem da sua parte moral. Se não tivesse essa consciência de consciência, de pesar o que fez de bom, o que fez de errado, o que aprendeu, o que deixou de fazer, ela seria um ser nerd. Porque, assim, então, é um ser que não tem consciência de si, não sente nem alegria e nem sente, tipo, felicidade. E nem tristeza. Para ele, a passagem no mundo corporal... É um ser sem individualidade. Aí sim, Claudinho. Aí você tocou na onde é a minha compreensão desse pequeno parágrafo aqui do item 2 que você está lendo. Porque para mim aqui, ele só está fazendo uma afirmação. Se nós acreditarmos na alma... Temos que acreditar com certeza que é um ser individual fora do corpo físico. Quer dizer, o corpo físico e o espírito não é a sua individualidade. Ele é a individualidade. Corpo físico. Mas sim, porque... é o que Kardec está colocando desde o começo, desde o item 1. Mas é isso. Mas aí é que está. Essa obviedade que nós vemos aqui não é o que acontece, porque a maioria de nós entende que o corpo físico não é uma extensão da alma, ele é algo colado a ela. Então, a alma e o corpo são uma coisa só, ou seja, essa individualidade só existe enquanto ele se manifesta no corpo. É essa a preocupação. Mas quem que acha isso, Jorge? A grande maioria, porque fala o seguinte, que a alma está presa no corpo, a alma não está presa no corpo, a alma se manifesta através do corpo, mas ela é uma realidade fora disso, porque ela não tem essa peculiaridade. Não. Você mesmo acabou de falar isso. Não. Se eu acredito nisso, eu passo a olhar o corpo de maneira diferente que eu olho a alma. Eu acho que você está fazendo uma confusão, porque nem os católicos, nem os evangélicos, eles sabem que existe alguma coisa que sobrevive ao corpo humano. Tem uma alma, só que... Mas eles não falam do perispírito e do corpo como manifestação da alma. Para eles, a alma é um sopro, que ela perde essa consciência. Não. Porque o corpo só pode ter consciência, ela vai nascer. Não é uma ideia espírita. A espírita é o seguinte, você idealizar, ter uma ideia de alma, você tem que ter... como, digamos assim, certeza ou consciência que esse ser é que é o indivíduo, o corpo é só manifestação. Eu já me perdi no que o Jorginho está falando. Para mim, ele deu uma volta no... As pessoas, pelo que eu entendi, que você está querendo colocar, é que após a encarnação há uma fusão dos dois itens que ele está colocando aqui. Então, não existe diferença enquanto encarnado. É isso que você está querendo colocar? Exatamente. Mas existe diferença se você consegue entender isso. Você pode ver a manifestação, mas entender que a alma é que está funcionando. Então, é isso que ele fala aqui. Então, mas nas obras do André Luiz, ele coloca lá
que o perispírito, ele se funde à matéria para poder o espírito se, né, se manifestar através do corpo físico. Isso é o que ele coloca lá. O que acontece? Existe, pelo menos o que eu entendo, existe uma intermediação entre o espírito e a matéria através do perispírito. Mas não significa que você deixou de ter a individualidade do espírito e passou a integrar a matéria como se fosse... Exatamente, é isso que ele está afirmando dessa forma. Então, eu não entendo dessa forma. Não, tá mesmo. Pra mim, a matéria, ela continua sendo matéria, tanto que quando você, todas as noites, vai dormir, você desliga do corpo. Então, não pode ser integrado, tudo integrado... ali só até na hora da morte que você se liberta. Isso, para mim, no meu entendimento, não tem muita racionalidade. Se alguém pensa assim, já mal compreendeu o espiritismo através do sonambulismo natural, o magnético, porque a alma se desprende, o êxtase, em vigília pode ter esse ser arrebatado, né? Então, a alma nunca se funde ao corpo. E nem o perispírito se funde ao corpo. Assim, tanto que o perispírito se irradia durante... em torno do corpo e tudo mais. Não tem um ponto físico no... Ah, tá. Babu, isso nós estamos comentando com naturalidade agora, é porque nós já passamos para essa fase. Agora, aqui é a primeira fase de estudo. Por isso que ele tem que realizar, fazer um realicerce de maneira muito repetida. Seguinte, você tem que admitir, se você admite que a alma existe, que ela é um ser individual. A individualidade é da alma e não do corpo, entendeu? É ele que preside. E ele faz de maneira muito didática nessa condição. Por isso que eu gosto muito desse primeiro capítulo, porque eu sempre achei estranho. Ô, Jorge, ele começa o primeiro capítulo com o espírito. Mas aqui você percebe isso... que tem que fazer essa reafirmação, Babu, porque nós hoje falamos disso, mas na época não tinha experiência de sonambulismo, nada disso, estava começando que isso. Que época? Porque o sonambulismo é da parte do magnetismo, que veio bem antes do espiritismo, Jorge, em 1900. Eu sei, mas eles não tratavam isso de maneira experimental, de maneira correta, como depois de Kardec se começa com os cientistas. Porque aí eles vão experimentar realmente essa tese com as médias, a parte do magnetismo. Porque antigamente era uma força do homem, alma. O próprio Kardec fez isso aqui, ele fez a experimentação. O que, que os doutores depois, eles tentaram verificar o que Kardec falava para ver se tinha peso de medicina, de ciência. Mas Kardec fez tudo isso aqui e comprovou. E isso, o negócio da individualidade da alma, está muito bem descrito no livro dos Espíritos, o que é espírito lá. Espírito é uma individualidade que nunca se funde ao corpo, que sempre sobrevive, que só existiu antes do corpo. É, porque se for entender que uma vez o espírito ele se integra ao corpo físico como se fosse uma coisa só... Quando você, por exemplo, levasse um tiro e morresse, sua alma morria, seu espírito morria junto com o corpo. E a gente ia estar dependente do corpo, não ia ter livre-arbítrio. Essa, digamos assim, ele levaria o tiro e ficaria com a marca, porque ele estaria preso às sensações do corpo, entendeu? E essa peculiaridade é isso. E até os instintos, você não ia ter culpa do nada que você ia fazer, porque você ia estar dominado pela máquina, pelo corpo físico. Então, essa ideia de fundir espírito, o corpo não tem. O livre-arbítrio morre. Eu entendo que essa ideia vem de algumas visões, vem até da Bíblia, inclusive, porque na Bíblia é colocado que quando Deus sopra, dá o sopro de vida em Adão, né? Vamos dizer assim, a alma e o espírito se integra ao corpo de Adão. Então, é uma visão que eu vejo que é mais espiritualista do que espírita, essa história. Aqui, eu acho que ele deixa bem claro que espírito é espírito, corpo é corpo. Eles estão momentaneamente, o espírito está momentaneamente ligado a um corpo físico,
mas ele não faz parte como se fosse um só. Espírito, espírito continua sendo espírito e corpo físico continua sendo corpo físico. São beleza, Claudinho, sintetizou, Dedes. Eu acho que isso as pessoas, quando ouvirem, vão pegar esse conceito de maneira maravilhosa. Posso continuar? Pode. O senhor deixa eu continuar? Por favor. Ô, Babu, você não acha que o Claudinho tá com ar professoral com esse óculos, não, cara? É muito MC Pipoquinha. Então vamos lá, admitindo isso, é claro que a alma terá de ir para algum lugar, mas para onde vai e que é feito dela, segundo a crença comum, ela vai para o céu ou para o inferno. Mas onde estão o céu e o inferno? Dizia-se antigamente que o céu estava no alto e o inferno embaixo. Mas que é o alto e o baixo no universo, desde que sabemos que a Terra é redonda, que os astros giram de maneira que o alto e o baixo se revezam cada 12 horas para nós, e conhecemos o infinito do espaço no qual podemos mergulhar a distâncias incomensuráveis? É verdade que podemos entender por lugares baixos as profundezas da Terra. Mas que são hoje essas profundezas depois das escavações geológicas? Que são também essas esferas concêntricas chamadas céu de fogo, céu de estrelas, depois que aprendemos não ser o nosso planeta o centro do universo e que o nosso próprio Sol nada mais é do que um ente entre milhões de sóis que brilham no infinito, sendo cada qual o centro de um turbilhão planetário? Que foi feito da antiga importância da Terra, agora perdida nessa imensidade? E por que estranho motivo este imperceptível grão de areia, que não se distingue pelo seu tamanho, nem pela sua posição, nem por qualquer papel particular no cosmos, seria o único povoado de seres racionais? A razão se recusa a admitir essa inutilidade do infinito, e tudo nos diz que esses mundos também são habitados. E se assim é, eles também fornecem os seus contingentes para o mundo das almas. Então voltamos à pergunta: em que se tornam as almas depois da morte do corpo e para onde vão? A astronomia e a geologia destruíram as suas antigas moradas, e a teoria racional da pluralidade dos mundos habitados multiplicou-as ao infinito, não havendo concordância entre a doutrina da localização das almas e os dados das ciências. Temos de aceitar uma doutrina mais lógica, que não desmarca este ou aquele lugar circunscrito, mas dá-lhes o espaço infinito. É todo um mundo invisível que nos envolve e no meio do qual vivemos, rodeado por elas. Ele mata esse negócio. Ele toca muito no céu e inferno. A doutrina de um lugar determinado para as almas não está de acordo com os dados da ciência. Mas outra doutrina mais lógica, que dá por morada não um lugar determinado e ilimitado, mas o espaço universal é todo mundo invisível, no qual vivemos, que nos rodeia continuamente. É que o meu continua aqui, senador. O meu também foi. O parágrafo para aqui. Agora, importante a gente mostrar que naquela época que ele viveu, ainda assim a ciência ainda não tinha descoberto tantas coisas ainda, né? Não existia sondas espaciais, mas já havia o conhecimento suficiente através de observações desde o século 16, 17, que a Terra não era o centro do universo, que havia
milhões de planetas rodeando ali o espaço. Então, quer dizer, aquela história do céu ser lá em cima e o inferno ser aqui embaixo na Terra, acabou. Então, para onde vão essas almas, né? Já que existe um espaço imenso, para onde que vai? Já que não existe nem céu e nem inferno. Agora, o que eu acho muito interessante do Kardec e que a gente passa a gostar mais dele e realmente ver, certificar que o nosso movimento espírita não faz jus a esse trabalho, é que ele foi tão didático nesse item, numa época ainda em que as missas eram em latim, que ninguém podia entender. Ainda se tinha dúvida, se falava muito da contradição de Galileu, que realmente não era assim, e que Deus havia nascido aqui só nesse planeta, em outro lugar não tinha vida. O Kardec começa a criar uma confusão de maneira científica e didática contra essa ideia. Ou seja, ele começa a colocar a dúvida didática através de perguntas lógicas. Caramba! O mundo já não é mais o mesmo. Não dá para acreditar na doutrina católica cegamente. E você pensa bem. É por isso que os católicos, a cúria romana, quando começa a doutrina, precisava de alguém com uma base de arguição muito bem elaborada. Porque ele elabora bem, não é uma crítica à igreja. Ele só coloca questões para que as pessoas pensem. Você vê que interessante, ele não vai de encontro, olha, a igreja está mentindo, ou essa religião fala bobagem. Não, vamos pensar nisso. Aonde está a geologia fundou e pá? É a mesma coisa quando ele fala do fisiologista, né? O fisiologista abriu o corpo e não achou a alma, mas será que a alma, entendeu? Por isso que Kardec é muito sensato. E o nosso movimento, infelizmente, não segue essa ideia de colocar em dia a discussão sensata para que as pessoas possam não duvidar, mas começar a ter outras perguntas. Sem falar que ele era contemporâneo de Darwin, mostrou que o ser humano não veio de Adão e Eva. Ainda teve mais essa, né? Sim! Vamos embora. Quem lê sou eu, Claudinho? Você pode continuar daí? Beleza. Mas então, quem vem a ser das penas e recompensas futuras, desde que se lhe suprimam os lugares especiais onde se efetive? Notai que a incredulidade com relação a tais penas e recompensas provém geralmente de serem umas e outras apresentadas em condições inadmissíveis. Dizeis, em vez disso, que as almas tiram de si mesma a sua felicidade ou a sua desgraça, que a sorte lhe está subordinada ao estado moral, que a reunião das que se votam muito às simpatias e são boas representa para elas uma fonte de ventura, que, de acordo com o grau de purificação que tenham alcançado, penetram e entrevêem coisas que almas grosseiras não distinguem, e toda a gente compreenderá sem dificuldade. Dizem mais que as almas não atingem o grau supremo senão pelos esforços que façam por se melhorarem. E depois de uma série de provas adequadas à sua purificação, que os anjos são almas que galgaram o último grau da escala, grau que todas podem atingir tendo boa vontade, que os anjos são os mensageiros de Deus, encarregado de velar a execução de seus desígnios em todo o universo, que se sentem ditosos com o desempenho dessas missões gloriosas e lhes tereis dado a felicidade, um fim mais útil e mais atraente do que fazendo-a consistir numa contemplação perpétua que não passaria de perpétua inutilidade. Dizem, finalmente, que os demônios são simplesmente as almas dos maus ainda não purificadas, mas que podem, como as outras, ascender ao mais alto cume da perfeição. E isso parecerá mais conforme à justiça e à bondade de Deus do que à doutrina que os dá
como criados para o mal e ao mal destinados eternamente. Uma vez aí tens o que a mais severa razão, a mais severa lógica, o bom senso, em suma, podem admitir. Ele pega de todo esse parágrafo e fala assim, ó, eis aí uma razão severa, que ele tira céu e inferno e fala que sua sorte, sua felicidade está subordinada ao seu estado moral. Ou seja, então, o que vem do espírito é a parte moral, não tem nada físico, não, nada vai dar para o espírito de alegria, de coisa física. E, Babu, o que eu gostei aqui é que ele usa, apesar de não admitir, ele usa um termo católico. Ele faz uma arguição contrária, ele vai de encontro às teses, que naquela época, como o protestantismo era muito pequeno, mas a doutrina, digamos assim, vigente era o catolicismo romano. Ele vai de encontro à tese romana, mas não fazendo um debate direto. Ele coloca assim, pergunte-se isso, vê se essa tese é lógica. Porque eu gosto muito disso, ó. Mas, bem no final do texto, ó, ainda uma vez, dois pontos. Aí tens o que? A mais severa razão, a mais rigorosa lógica, o bom senso, em suma, pode admitir. Novamente, Kardec manda a gente raciocinar, cara. De maneira didática. Aí que eu vou pegar de novo, ó. Esse negócio de romance, né? Ó. Notemos que a incredulidade em relação a esse castigo e recompensa é geralmente decorrente por se apresentar em locais condições inadmissíveis. Mas dizei, em vez disso, que as almas levam sua felicidade ou infelicidade em si mesmo. Ou seja, muita gente se acha feliz porque vai estar no nosso lugar. Não existe esse negócio de nosso lar, de felicidade. Olha, eu vou para o nosso lar, estou feliz. E a alma vai buscar a felicidade e a infelicidade dela, dentro da sua parte moral. O que, que a gente vê no movimento espírita hoje? É felicidade. Não, eu vou para o nosso lar, eu vou para uma coisa. Você está fazendo disso um céu e um inferno. Você está colocando a sua condição de felicidade em lugar físico, que não existe. Mas o Babu, aí também essa pergunta vai para o Cláudio para saber se essa lógica funciona. Quando nós criticamos aqui de uma maneira sensata os romances, nós estamos dizendo o seguinte, será que esses romances não chegaram? Porque a maioria das almas que estão aqui são infantis e o raciocínio, a lógica, o bom senso ainda não é uma condição, digamos, diversificada, porque você pensa bem, você poder discutir, poder arguir, você tem que ser um pouco menos imaturo. Mas será que o romance não traria para essas almas imaturas um pouco mais de caminho suave, de alfabetização? Ele não teria aí esse trabalho para entrar com esse pessoal? É isso que eu falei, a espiritualidade continua trabalhando, em cada meio ela trabalha de um jeito, aqui foi no romance, mas o grande mal disso aí é que espírita, não compreendendo Kardec e não estudando Kardec, aceitam tudo que está lá e não sabem fazer interpretações das coisas que estão lá. Hoje o espiritismo é calcado nas obras de Chico Xavier, então tá tudo aqui, aquele negócio do que eu até mandei lá, é o rabo, a banana, o cachorro. Sim. Então, os próprios espíritas, não compreendendo Kardec, os romances espíritas foram para dar algum tipo de noção, mas não é real aquele negócio. Aquele negócio, pô, eu li Kardec e não compreendi. Então, vamos fazer uns desenhinhos aqui. Ah, agora eu estou entendendo. Mas não é aquilo. Aquilo é uma pintura, algo bem rascunhado, só para melhor compreender o que está escrito aqui. Porque a pessoa em si, não, aí, você falou, tem essa parte de infantilidade, e vai, a gente sempre vai precisar de um salvador, sempre vai precisar de um guia, e não nunca nós mesmos. E segundo,
essa não compreensão, de não querer estudar, de não querer interpretar o pensamento. Achar que leu uma vez só já está bom para o resto da vida, não preciso ler mais, não preciso estudar mais. Então, aí que está essa coisa que você falou, por essas duas coisas. Mesmo espírita, e se lê alguma coisa de doutrina, se para muito no evangelho só, não compreende nada tipo, do que está na doutrina espírita. Aí se recorre e se segura dos romances. Não, eu entendo que assim, quando André Luiz relata que ele passou pelo umbral, o problema é a generalização da coisa. O André Luiz, ele passou pelo umbral, não significa que nós vamos passar. Porque uma coisa que eu não aceito quando alguns dirigentes e expositores ficam falando, todos nós vamos passar pelo umbral. É ridículo isso, ridículo. Eu nunca aceitei um absurdo desse, entendeu? O que que acontece? Quando as pessoas fizeram essa generalização, é a mesma coisa, você pega... A gente, por exemplo, a gente é levado a um outro planeta e aí a gente vê um único cidadão lá usando uma roupa verde. A gente volta para cá e fala, o cidadão, todo mundo lá daquele planeta lá usa roupa verde. Você viu os outros? Você não viu. Então, para você, um relato vale para todo mundo. É isso que fizeram. Generalizaram. Porque, meu pai, pelo que eu saiba, não passou pelo umbral. A minha mãe não passou pelo umbral. Outros que eu já tive relatos de comunicação espiritual não passaram pelo umbral. Mas o único que eu conheço que passou pelo umbral foi o André Luiz. Mas esse aqui é o grande mal, senador. Esse umbral está mal compreendido. Estão colocando como região física. E o umbral, que eu até coloquei no grupo lá, vamos tomar o pé da palavra, que é a passagem da porta, né? É a passagem de uma vida para outra. E André Luiz continuou. Quando ele fez essa passagem de uma vida para outra, ele continuou nos mesmos costumes dele. De frequentar as casas de tolerância. Ele não quis, pensava em mais nada. Então, eu penso que talvez a questão é que não há palavras para descrever o lugar onde ele estava. Então, deu-se contornos físicos, aproximadamente como a gente poderia compreender o que seria o umbral. É isso que é a questão. É uma metáfora esse negócio. Depois falta faculdades para a gente entender o mundo espiritual. Então ele fez comparações, ele fez metáforas para a gente poder entender. Então, o problema só é esse. A gente não pode ficar generalizando. O mal que os espíritas hoje têm é isso. Generalizar um relato de uma única pessoa como se fosse igual para todo mundo. E não é. É isso que a gente tem que entender. A gente não pode generalizar um relato como se fosse igual para todos. Mas aqui eu acho que a chave desse trecho aqui é exatamente isso que ele fala. Entendemos que as almas, em vez de penarem ou gozarem em determinado lugar, carregam em seu íntimo a felicidade ou a desgraça, pois a sorte de cada um depende da sua condição moral. Então, cada um, os espíritos vão se agrupar... Isso deve ser, inclusive, grifado. Então, os espíritos se reúnem por afinidades. E aí, após colocar isso, que você, uma vez que não existe nem céu, mas nem inferno, a condição do espírito é conforme a sua moral. E aí, o que acontece? O que ele coloca depois? Como não existe nem céu, nem inferno, cada um é responsável pela sua própria melhoria. Então, se você quer ser alguém mais evoluído, você tem que trabalhar você mesmo. E aí ele coloca assim, é mérito de cada um. O fato de estar numa situação mais feliz ou menos feliz, não decorre de Deus, não decorre dos anjos, depende só de você. Então, aqui ele coloca no finalzinho, ele coloca bem claro. Você quer ser feliz? Então, trabalhe por isso. Depende de você. Agora, Cláudio, você imagina
Alguém, de maneira didática, coloca esse tipo de pensamento na metade do século XIX, isso cria um curto-circuito mental, porque... E também passa o século XX e ainda nós não caímos com essa ficha. Porque você pensa bem, nós não falamos de sermos individualistas racionais, tipo assim, cada um por si, Deus para todos. Não, muito pelo contrário. É Deus para todos, porque Deus realmente, ele é o Criador, mas ele não faz por você o que você tem que fazer. Você imagina bem, dentro do próprio movimento espírita, essa colocação da individualidade, que Kardec coloca muito bem, no primeiro capítulo do livro dos Médiuns, ainda não é muito falado. Ah, nós temos a ajuda dos amigos espirituais, eles ajudam você. Ah, não sei, sabe? E evita chamar a pessoa à própria responsabilidade. Ah, se a gente for muito duro com as pessoas, elas não voltam mais ao centro espírita. Eu já ouvi isso. Pois é. É porque o espiritismo virou um espiritolismo. É, vamos agregar mais fiéis ao nosso centro. É isso. É que eu falei, hoje a gente faz a doutrina totalmente errada. A gente divulga mais do que tem estudo dentro da casa. Né? Faz mais uma divulgação tudo capenga do que o próprio estudo mesmo. Vamos lá. Acontece... Continua olhando aqui? Não, pode deixar agora, vou eu. Beleza. Acontece que essas almas que povoam o espaço são precisamente o que se chamam de espíritos. Os espíritos são a alma dos homens sem seu corpo físico. Sem seus espíritos fossem seres criados à parte, sua existência seria hipotética. Mas admitimos que a alma. Também é preciso admitir que os espíritos não são outros senão almas. Se admitirmos que a alma está em todos os lugares, é preciso admitir igualmente que os espíritos estão em todos os lugares. Não se pode, por conseguinte, negar a existência dos espíritos sem negar a existência das almas. E você pensa bem, aí ele volta ao primeiro item. Ou seja, para você trabalhar com mediunidade, você tem que admitir que os espíritos, eles são uma realidade mundial, universal. Ou seja, essa relação, como diz aqui, ela é, a gente se acotovela com os espíritos, porque eles são eles que povoam o espaço. Eu acho muito, muito importante isso. É que essa ideia de alma, é que o pessoal antigamente, né, achava que, como era o predomínio católico, que desencarnava, a alma ficava lá dormindo lá até o dia do juízo final. Não ficava andando. Aí, pessoal, se existe a alma não é um ser criado à parte, é aqueles que já habitavam na Terra. Então, e eles povoam todos os espaços e estão do nosso lado. Então, por conseguinte, se negar um dos dois, você está negando qualquer sobrevivência, que aqui ele está fundindo espírito e alma nessa explicação, só para falar que existe o ser, que ele ocupa todo o universo, o espaço, e que eles podem se comunicar quando necessário. Que não é uma coisa feita à parte por Deus. Mas, Babu, ainda hoje, no século XXI, a grande doutrina básica do pensamento protestante, seja ele pentecostal, tradicional, ou neopentecostal, a alma se funde ao corpo, porque quando se separa, ela vai dormir esperando a revolução celeste para que aí sejam despertadas. Você pensa bem, essa lógica ainda hoje não é usada. Se você conversar com o neopentecostal, ele nunca vai admitir que mas a alma espírita é a mesma coisa. Você já está falando tudo, porque o espiritismo não é doutrina universal ainda. Ele vai crer na crença dele. E você pensa bem, e esse livro já tem mais de 100 anos, quer dizer, essa lógica ainda não nos atingiu, ainda as pessoas fazem essa fusão que o Claudinho colocou bem, de espírito e corpo, quando um acaba, o outro vai dormir, porque vai esperar que esse corpo renasça da carne novamente.
Não, mas as religiões católicas e protestantes, todos eles só têm uma única fonte de estudo, que é a Bíblia. Uhum. É aquilo que eles colocam lá na doutrina deles, é baseado no que está lá na Bíblia. Né? Deus criou Adão, soprou nas suas narinas o fôlego de vida. Então, para eles, é isso aí. O corpo é uma coisa, a alma está ali, no corpo físico. Quando morrer, uns acreditam que a alma se liberta do corpo, volta para Deus, outros acreditam que fica dormindo. Aí, cada um tem uma teoria. E isso a gente pega mais do Ocidente para cá, porque o Oriente já acredita em reencarnação, mas cada um no seu tipo. É que a gente só está vendo esse lado de cá do Ocidente, que é muito preso a essas religiões tradicionais. Mas o pessoal do Oriente, com as suas crenças, você vai perguntar para ele alguma coisa lá, eles vão falar assim, não, existe espírito, cada um vai dar uma interpretação conforme a sua doutrina. É que aqui, eu falei, o Ocidente predominou mais essas religiões tradicionais aí que a gente conhece. Já no Oriente, ali, existem inúmeras religiões espiritualistas ali. E tem três. Na verdade, isso é somente uma teoria mais racional do que a outra. Mas já é admirável que uma teoria não contradiga nem a razão, nem a ciência. Se além disso é confirmada pelos fatos, tem a seu favor o privilégio do raciocínio e da experiência. Encontramos nesse fato, no fenômeno das manifestações espíritas, que são provas patentes da existência e da sobrevivência da alma. No entanto, muitas pessoas, e aí também está inclusa a sua crença, admitem sem dúvida a existência da alma e, por conseguinte, a dos espíritos, mas negam a possibilidade de se comunicar com eles pela razão, dizem, de que seres imateriais não podem agir sobre a matéria. Essa dúvida está fundada na ignorância da verdadeira natureza dos espíritos, dos quais se faz geralmente uma ideia muito falsa, porque são erradamente concebidos como seres abstratos, vagos e indefinidos, o que não corresponde à realidade. Então, antigamente, o pessoal achava que tinha alguma coisa, mas essa coisa não tinha forma, não tinha nada, que era totalmente material, quem admitisse, e que isso imaterial não poderia se comunicar, que estava à parte, morreu, está à parte, vai cuidar da sua vida. Era que nem os deuses do Olimpo, morreu, não se interfaguem mais aqui de vez em quando. Exatamente. É, na Odisseia, tem um trecho da Odisseia que Ulisses, ele vai até os infernos e encontra com a mãe dele. É uma aparição vaporosa. Ele até, na tradução, coloca lá que é algo assim que aparece, mas como da mesma forma que apareceu como um vapor, ele se desfaz no ar. Então, eles entendem assim, desde aquela época já dá para ter uma noção do que eles entendiam naquela época, como do que era a alma, né, de quem havia vivido na Terra. Era algo assim vaporoso que realmente não tinha contato nenhum com a matéria. Imaginemos, primeiramente, o espírito em sua união com o corpo. O espírito é o ser principal, é o ser pensante e sobrevivente. O corpo, apenas um acessório do espírito, um envoltório, uma vestimenta que ele deixa quando está estragado. Além desse envoltório material, o espírito tem um segundo semi-material que o une ao primeiro. Na morte, o espírito se despoja do corpo físico, mas não do segundo envoltório, a qual damos o nome de perispírito. Aqui ele faz esse negócio. Em momento nenhum ele junta os dois, corpo e negócio, e ele nem junta o corpo com o perispírito. Ele só... Exatamente. O espírito é um envoltório, o perispírito é um envoltório fluídico, ele não funde o espírito com o perispírito também. Esse envoltório semimaterial, que tem a forma humana, constitui para ele um corpo fluídico, vaporoso,
que, embora invisível para nós em seu estado normal, não deixa de possuir algumas propriedades da matéria. O espírito não é, portanto, um ponto, uma abstração, mas um ser limitado, a qual falta apenas ser visível e apalpável, para ser igual aos seres humanos. Por que, então, não haverá de agir sobre a matéria? É porque seu corpo é fluídico, mas não é entre os fluidos os mais rarefeitos, os considerados impoderáveis à eletricidade, por exemplo, que o homem encontra suas mais poderosas forças? E não é certo que a luz impoderável exerce uma ação química sobre o material, a matéria ponderável? Nós não conhecemos a natureza íntima do perispírito, mas, supondo o formato da matéria elétrica, ou outra tão sutil quanto ela, por que não teria a mesma propriedade ao ser dirigido por uma vontade? Apesar dessa matéria ser imponderável, ser sutil, ela pode agir com a matéria, ela pode se ter uma interação com a matéria, o que ele vai explicar mais para frente também. A gente não dá muito spoiler. Então, é que aqui tem duas notinhas de rodapé do... Opa! Do Herculano. Quando ele fala aqui sobre propriedades da matéria, né, do perispírito, que o perispírito ainda possui algumas propriedades da matéria, ele coloca aqui, ele cita, né, que Paulo, na primeira epístola aos Coríntios, chama o perispírito de corpo espiritual, que é o corpo da ressurreição. As investigações científicas da metapsíquica e da parapsicologia tiveram também de enfrentar, malgrado o materialismo dos pesquisadores, a existência desse corpo semimaterial. Aí depois ele tem uma segunda notinha de rodapé no final, que fala assim, por que separado não poderia agir da mesma maneira, dirigido pela vontade? Aí ele coloca assim, além das ações químico-físicas dos elementos imponderáveis, a parapsicologia moderna provou em experiências de laboratório a ação da mente sobre a matéria. Aí ele cita um professor aqui, que chegou à conclusão de que a mente não é física, mas age por via extrafísica sobre o mundo material. Os parapsicólogos soviéticos materialistas comprovaram a ação mental sobre a matéria, afirmando que o córtex cerebral deve possuir uma energia material ainda não conhecida pela ciência. Ô Claudinho, dá uma lida, por favor, no primeiro rodapé que o Kardec fala do... Kardec não, o Herculano fala do de Paulo, de Paulo Apóstolo. Eu achei interessante isso. Então, ele fala que o Paulo, na primeira epístola aos Coríntios, chama o perispírito de corpo espiritual, que é o corpo da ressurreição. Então, peraí, Claudio, se eu entendi bem a colocação do Herculano. Então, quando o Paulo fala que semeia-se corpo material e colhe-se corpo espiritual, a verdadeira ressurreição realmente é a construção do corpo do perispírito continuando vivo como independente. Seria isso? Será que foi essa confusão que as pessoas disseram que a ressurreição era do corpo e não desse corpo perispiritual? Porque Paulo fala da ressurreição desse corpo, quer dizer, ele realmente ressurge da morte. Então, mas ele está falando do corpo espiritual, o perispírito. Sim. É? Agora, ele colocou como ressurreição, por que que ele colocou isso? A gente não sabe em que termos ele colocou isso. Ele está colocando que assim, quando as pessoas, quando ocorrer a ressurreição, as pessoas não irão ressurgir com esse corpo material. Eles vão ressurgir com um corpo espiritual, ou seja, e está dando a entender que é um corpo mais fluídico. É isso. Sim, a verdade do corpo físico, ela é permanente. Você ressurge realmente com o corpo espiritual. É isso que eu entendi que Kardec também puxa
nesse pensamento. Ele fala o seguinte, que a ressurreição, na verdade, da alma, é ela sair do túmulo através do corpo perispiritual ou do corpo espiritual. Ou seja, ele ressurge, tipo uma fênix, porque é ele que é a individualidade, porque a alma pré-existe isso. Ele dá a entender que, de uma certa forma, não sei se é isso que o Herculano coloca, mas ele dá a entender que o Paulo, ele conseguiu ter uma pequena, digamos, noção sobre isso, uma intuição dessa realidade. Então, mas a gente tem que entender também que os judeus, eles confundiam reencarnação com ressurreição. Eles entendiam que a ressurreição era ressurgir no mesmo corpo. Não é isso que, com certeza, Jesus falou. Mas eles confundiram porque essa era a ideia que eles tinham. Que ressurreição era a alma voltar ao mesmo corpo físico. O que Paulo talvez tenha tentado explicar para eles é que ninguém vai ressurgir no mesmo corpo. Você vai desencarnar e você vai se ver num corpo físico que, na verdade, é o perispírito. Sim, tinha sido isso que ele quis explicar, mas não deu para explicar muito bem, porque a ideia do povo ainda era muito truncada a respeito de reencarnação. E Herculano, aproveitando essa fala de Kardec, fez essa conexão. Ó, quando Paulo citou lá, sem saber muito, Kardec e os espíritos já trouxeram aqui. Ó, então, interpretar essa ressurreição, chamamos de corpo espiritual, né? E pega o espírito, ele está fazendo essa conexão do ensinamento do Paulo, que não ficou tão explícito daquela vez, porque Paulo não tinha esse, vamos falar, essa finalidade, né? Primeiro, ele não era para codificar alguma coisa, era para disparar nem cristianismo era, né? Os ensinamentos de Jesus pelo mundo. Então, aí Kardec veio explicar na época certa, que é pelo espírito e tudo mais. Então, ele só está fazendo essa junção da época do Paulo com a atual, que é de Kardec. Paga no item 4 para semana que vem? Paramos. É, cara, esse capítulo 1 é razoável. Mas, olha, o bate-papo hoje foi bem assim, legal, cara. Bem, quem...